Depois de muitas pessoas me pedirem por semanas, hoje eu vou estar soltando aqui o Pack do Guerra de Animes, galera. Sim, esse aqui é o Addon Pack do Guerra de Animes. Eu vou estar liberando para vocês o mapa com a Addon dos animes e também a Addon de Lucky Block. Ou se você quiser só a Addon, vai estar aí na descrição também só a Addon. E se você quiser só o mapa, também vai ter o mapa aí. Então bora pro vídeo, que o vídeo tá muito massa. E hoje nós vamos fazer um Não Escolha a Porta Errada com os melhores modos dessa Addon. Bom, tá todo mundo aqui, velho. O Lost conhece essa Addon, até porque o Lost participou do Guerra. E o Veneno não, mas fala aí, rapaziada. Hoje nós vamos fazer um Não Escolha a Porta Errada com os modos mais fortes dos animes, mano. Vocês estão prontos? É, filhão. Bora. É, então. Bom, antes de tudo, pra ver quem vai ser o primeiro, o que vocês acham da gente tirar um PVP? Bora. Vamos. Bora, bora? Então vai, ó. Um, Na dois. mão? Na mão dos cria. Na mão, no Um, pão, no pão. dois, três. Valendo. Que isso, todo mundo vindo em mim. Não, eu tô só olhando aí, velho. Olha lá, Eita. Lost. Ih. Olha o Lost sendo Nossa. combado, olha o Lost sendo combado. Ih. Eita. Olha o venenoso mostrando pra que veio. Ih, Lost, Já tô, já acho que tô. não vai dar, não, Lost, pra você, hein. É, filhão, vai, pode ir PVP com Não, ele aí, pode mano. ir o quê? Você tá com pouca vida, porque eu vou lá com Agora vai pouca vida. nele, vai nele. É, você tá Vai com com pouca pouca vida. vida aí. Tá com pouca vida. Já era, Lost, 4 de vida, Ah, lá, lá. Lost, 4 de vida. Cinco. Ah, lá, lá. Já era, Lost. Nossa, Lost. Ô, Veneno. GG. Ai, Veneno. Calma. Nossa Ai. senhora. Meu Deus, Veneno. Sai, Venenoso. Caraca. Ai. Só Chris Eita, eita. sabe porque o pai tá ruim, né, Chris? Nossa, nossa. Por quê? Calma, calma. Ai. Ai, combado. Ai. Nossa, Nossa, eu vou muito nossa, de bala, Veneno. Não, não. Não, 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 não. Ai, ai, cara. eu fui combado. Meu Deus. Ai. Ah! Não. Caraca, velho. Por que você tá ruim, Lost? Fala aí. Vai tá viajando, filhão. Tá viajando? As suas habilidades ficaram em casa. Oi. Ah, entendi então. Bom, Lost, então por conta das suas habilidades estar tá em casa, você é o último. Vai, ó. Um, dois, três e. Nossa, peraí, apertei errado. Pim. Aí, peguei Vê? amarelo. Amarelo, hein? E aí, Vamos Veneno? ver. Verde. Verde. Vamos, Lost. Vai, Losh. Tá difícil Lost tá viajando. Ficou tudo em aí? casa. Ah, vamos aí, Veneno. Vamos aí. Vambora, vambora. Quando ele É voltar, a isso, gente é isso. decide. É Beleza. isso. Ai, quase abriu do laranja Nossa. sem querer, mano. Eu sempre esqueço as cores, beleza? Caraca. Da hora. Que você pegou? Cara, eu acho que o Lost caiu ali, mas o que você pegou? Deixa eu ver. One for all 100%. Mano, eu peguei a Gomunica, se liga. Nossa, Toma. já era. Aí. Nossa, velho. Mano, tá bonito, né? Ó, meu One Pô! for all. Eu não vou usar a espada não, tá ligado? O meu dá uma espada que ela é muito forte. Ó. Fica vendo, você tá 460 de vida, né? Olha agora. No, caraca, cinco hot, velho. Nossa senhora. Tira e coloca aí esse bagulho. Beleza, beleza. Vamos lá. Nossa, vai. Tá pronto aí, Veneno? Então, pronto, vamos. Vai. Um, dois, três e valendo. Nossa, isso aqui é um PVP muito rápido. Não, Nossa. vamos assim, ó. Calma. Fechado, senão não dá. Não, não vou assim não, filho. Vou ficar tentando dar uns giros flings aqui em você e tentar jogar, mano. Caraca. Cara, seu modo é mais forte que o Nossa, meu, ô. velho. Toma. Não é, crazy. Você acha? Será que seria nos animes? Cara, na real, eu acho que não, tá ligado? Eu acho que o Luffy ele é mais forte do que o Midoriya. Porque o Boku no Hero Academia, eles pegam muito na realidade. Tipo, como seria os seres humanos se tivesse poder, tá ligado? É, eu Calma. também acho, hein, mano. Ai. Ai, Mano, caraca. quanto de força tem o seu modo, velho? O meu, deixa eu ver. Ah, Deixa não eu ver. mostra. Deixa Aperta eu no ver T, no aqui. T, no T, no Ah, T. tá. É 8. O meu tem 9. Caraca, então Nove? dá, Ah, então dá sim. PVP, dá PVP. É, fi. Dá PVPzinho. Cara, calma aí, Veneno. Caraca, mano. Pois. Aí é um PVP infinito. Cara, no próximo vamos Ai. pegar a espada, mano. Nossa, agora eu tomei um combinho aí. Não, não. Se me dá um combinho aqui, eu vou Ah, de vala, calma. fi. Calma. Boa. Ai, ai. Caraca, mano. Ai, caramba. Meu Deus. Você tá com 100 de vida, né, mano? Mano. 108, Ai, ai, ai. Ai, 90. não, Ai, não. Não, 50. não, não. Não, não. Vamos. Não, 40. Ai, eu fui combado. Comi. Nossa, eu fui combado. Fui Nossa, combado. não vai dar. Ai, Mano, caraca. eu acho que dá sim. Ah, Ai, você ficou com GG. 10 de vida, mano. Caraca, velho. Caraca, venenoso. Ah, poxa. Oh, Quase, o quase. Lost voltou depois que o PVP acabou. E aí, Ó, Lost? Losh. Relógico. Eita. Essa viagem aí tá turbulenta, hein? Deixa ele aí, deixa ele aí. Mano, vou pegar aqui uma espada pra nós, mano, na moralzinha.
Pega aí, espadinha. Ó, tô pegando aqui, pronto. Todo mundo agora tem uma espada de diamante, velho. Vamos mais uma vez? Vai, vamos mais uma. Simbora, hein. Ó, um, dois, três e... Azul. Azul. Boa, azul. E você? Pretos. Eu não gosto muito dessa cor, não, mano. Eu também não, hein. Você não gosta dessa cor? Eu não, hein. Polêmicas, cor polêmicas. O que, que você pegou no preto? Rei Demônio. Oh, mas eu peguei Godil, mano. Acho que o meu modo é mais forte. Quanto de força tem seu modo? 8. O meu tem 12. Nossa, velho. É, venenoso, vamos que... então. Meu Deus, vamos. 1, 2, 3 e valendo. Nossa. Aí não posso tomar um hit, não. Ai, não, mas com a espada que é... O bagulho é frenéticozão, hein, veneno. Nossa, se eu perder essa, mano, eu vou ser muito veneno. Meu Deus! Nossa senhora! Não, vamos outro sem espada, vamos outro sem espada. Daí não deu nem tiro. Vai, coloca. Vai. Simbora. 1, 2, é nada. 3. E aí? Ô, Lost, já pega uma cor aí, Lost. Pega vai começar uma cor o PVP. Eita. Lost. Calma aí. Você tá bem, cara. Acho que o Lost não tá bem, não, mano. É. Então vamos aí, veneno, deixa o Lost aí. Então vambora, vai, vambora. 1, 2, 3 e vai. Nossa senhora, o Lost tá. Prezef Lost, mano. Nossa, veneno, mas você tá no ai, combos, cara. Mano. Tunadas? Ah. Tá tunada. Vambora. Ai, cara. Veneno. Toma, veneno. Ai, veneno. Nossa, não tem como. Ai. Calma. Ai. Só se eu der um combo de 3.000 hits. Toma. Nossa, agora eu tomei. Nossa, toma. Ah, moleque. Ah, o veneno. Quero falar com você. Você que ficou aí uns dias fora, sumido. Sabia que eu ganhei 2 guerras depois que você saiu? Sério, cara? Agora eu tenho 5 guerras, mano. Caraca, que GG, mano. Veneno você sumiu no tempo e eu já tô cheio de guerra, tá ligado? Você venceu o Zenema Johnson. Venci, mano, no mano a mano na Adam Johnny Fruits, velho. Boa, Crazy. Ele falou que eu não sabia usar a Gomo, porque ele tava usando a Gomo. Eu falei, então no último episódio eu uso a Gomo. Ele falou, tá bom, eu ganhei dele com a Gomo. Nice! vamos aí. Caraca, mano, você perdeu, veneno. Foi muito bom isso, velho. Vai, veneno. É eu, né? Mesmo. É você. Nossa, eu peguei branco, boa, uma cor branco. Legal. Vê você, se você pegar vermelho, eu troco. Vermelho, é que eu peguei só a cor, você pegou a minha. Eita, foi. É nóis, duas cores. Não. O que será que tem no vermelho e no branco? O que tem aí no vermelho? Deixa eu ver. Interessante. Esse daqui eu não tenho, eu nunca usei esse modo. Qual você pegou? Instinto superior completo. Ah, você pegou o modo mais forte dado. Sério? Você pode ver se tem força... 12? 12. Mano, o meu também tem 12. E o meu é... Bom, quanto de vida você tem? Tenho 87. Eu tenho mais vida. Bush. Tá, mas e resistência 5? Sim. Cara, eu devo ter mais dano, mano. Só que, bom, é isso. Aí, veneno. Problemas técnicos aqui. Entendi. Pode ir? Nossa, bora. 1, 2, 3 e valendo. Calma. Chris, você viu que esse modo combinou comigo? Sim. O modo combinou comigo? Não. O modo parece que tô cheio de tatuagem. Calma. É o Crazy Tattoos. Opa, toma. Ai, caraca. Tá, aqui eu tô nos combos. Mano, mas eu acho que tá mostra ali 12, mas esse modo eu acho que tem força 16, o seu, sabia? Nossa. É, eu acho que é mais fortezinho, hein? Sim, ele tem força 16, o seu modo. Porque quando eu joguei o Guerra, esse era o modo mais forte da Adam. Até porque todo mundo tava usando esse modo, tá ligado? Nossa. Ah, tá. Ai. Toma. Caraca. Toma. Veneno, se você acertar um combo, eu vou de boa noite, mano. Pera. Ai. Você dá dano. Você também. Nossa, calma. Aí, mais um. Ai. Cara, se acertar mais 2, eu acho que eu te levo. Ai, mas eu não posso tomar muito não, mano. Calma. Caraca, venenoso. É, veneno. Eita. Nossa, agora tu... Não, veneno, seu modo é muito forte, mano. Ai. Toma, agora peguei a sequência. Nossa. Calma. Nossa, já era. Um hit já era. Será que é um hit? Acho que é. Tô tentando acertar. Ui, não era um hit. Não era nem 2 hits! Não era. Ai, não era nem 2 hits! Caraca, meu Deus! Caraca, ai, mano, você falou... Mano, com quanto de vida eu tô? Fala aí. Aqui em cima da minha cabeça. Deixa eu ver. Calma aí. 125. Caraca, mano. Pô, acho que é porque eu acertei mais um pouco do que você, né, mano? Porque você dava um dano, hein?
Cara, é, caraca, mano. Veneno, ganhei todas até agora, véi. E tá na última. Ferrujado, cara. Ferrujados. É, então, mano. Pô, Veneno. Então. Vamos lá. Peguei marrom, véi. Marrons? E nem tem marrom aqui, mano. Cinza. Eita. O Lost tá... Eita, Lost. Nem tem marrom aqui. Beleza, peguei laranja aqui, mano. Você pegou cinza? Cinza. É, guarda a minha cor aí, mano. Que cor, Lost, né? Já tá na última, velho. Você tá aí travadaço. Olha aí. Eita. É que minha internet acabou aqui, galera. A gente percebeu, mano. Vamos aí, Veneno. Beleza, aqui eu peguei... Mano, eu peguei um modo horrível, velho. Quer ver o rosa? Vamos ver o rosa. Vamos ver. É, eu vi o rosa, peraí. Ah, era o modo mais forte da Adam, mano. No quesito. Caraca. Ele é o mais completo. Bom, ninguém vai usar ele. Você pegou Deidades Supremo? Eu? Deidades. Você pegou o que, Lost? Eu vou usar ele. Peraí. Você voltou. Você... Calma. Você voltou? Peraí. Pula. Eita, delay. Eita. Pula. É, então. Yeah. O Lost não voltou. Fs. F-Lost, galera. Todo mundo que tá assistindo aí, comenta F-Lost, mano. Vamos aí, Veneno. Waters. Vai. Nossa, pare um! Só que ele é horrível, ele é força 7. Sério? Uhum. Vamos lá. 1, 2, 3 e valendo. Nossa. Você é força quanto? 8. É, então. Ah, Veneno, aqui você tem tudo pra ganhar, mano. Seu moto tem mais speed, é mais forte. Nossa, calma. Ali. Poxa. É, Venenoso, tu não... Tu não tá peitando, Venenoso. Tu não tá peitando, Venenoso. Caraca, Venenoso. Caraca, Veneno. Nossa. Tô tomando os combos. Calma. Ai. Vamos. Tamo na brincadeira também. Ô, Lost, você não viu nada. Ô, sem espada, pilantra. Eita. Ele ainda vem na espada. Calma. Foca o Crazy Lost. Não, que foca... Ô, Lost, você... Eita, uxi. Caraca, velho. Ah, Veneno, me empurrou em você, Veneno. Nossa. O Lost é muito maluquinho, velho. Toma. Desiste, o tropa é isso. Tamo junto. É nóis, Lost. Nossa, mano, Lost, toma, Veneno. Calma. Boa. Ai. Nossa, Veneno. Se você perder essa, mano, eu vou falar que tu foi muito noob, velho. É, Chris. Nossa. Você comba muito, mano. Eu vou de base, não tem como. Você é muito mais forte, mano. Não vou. Opa, mano. Ai. Nossa! Ai. Eu acertei uma sequência. Eu tô a um hit. Ai. Olha minha vida. Fala quantos corações eu tô. Meu Deus, olha, caraca, olha minha vida. Nossa, nem ferrando, mano. Não. Nossa, Veneno. Nitezinho. Tu foi juvenil agora, hein, Veneno? Ah, tenho que treinar esse caraca. Aqui tudo. Caraca. Mano, ô, Veneno, vamos fazer algo legal aqui? É que a gente não testou o modo do Lorde Demônio, mano. Vamos testar? Bora. Ó, que nem, ó, vou pegar aqui esse modo. Ah, você nunca viu ainda essa addon, né, mano? Porque, ó, se liga. Caralho, Veneno! Aquele animezinho de slime, mano. Olha aqui. Que e essa aqui hora, é a última véio. Transformação dele. Calma aí, eu tô... Ah, eu vou ter que... Calma, eu vou ter que ir de boa noite, eu tô pequenininho. Calma aí. Ah, eu não posso ficar pequeno. Mano, boa, eu tô... Ah, é, você viu crescendo? Ó, é que tipo assim, ó. Se eu tô como slime... Ai, calma aí. Deixa eu pegar aqui. Se eu tô como slime e depois eu cresço, você tem que ver o que acontece, tá ligado? Calma. Deixa eu ver. Ai, eu não sei escrever slime. Aí, ó, se liga, ó. Ó, tá olhando pra mim. Viu? Tô vendo. Agora, ó. Eu vou crescendo de pouquinho em pouquinho. Nossa! Da hora demais, né? Que da hora, velho. Agora, tá, ó. Pega esse daqui. Ó, tem peste, tá ligado? Esse daqui é o Mord Lord Demon, mano. Olha isso. Muito da hora, né? É. Nossa, velho. Mano, o Lost, ele é um guerreiro estranho, né, mano? Pô. Meu Deus. vamos fazer a batalha final com todo mundo com esse modo? Vamos lá. Vai, eu não vou conseguir, mundo... eu acho. Então, ó, Lost, fica só olhando então, Lost. Vai. Eu posso bater nele? Não. Eu lá fora. Vai, beleza. Vamos lá. Vai, Lost, seu juiz, você conta até 3. 3. Valeu. É isso. Valeu. É isso.
Nossa, tá vendo? Esse aqui é um modo aqui monstruoso, tá ligado? Meu Deus, eu tô cego, crazy. Eu também, nossa, daqui tá sendo briga de cego, mano. Nossa senhora! Mas quando acerta também, ó a vida indo de boa noite. Beleza? Então, é caraca. Ai, Lost, não! Tô confundido! Nossa, calma. Mano, minha skin é bonita, dele é feia. Caralho, tá zoando. Que isso, mas aqui todo mundo tá com a mesma armadura, mano. Calma. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, veneno. Meu Deus do céu, eu acho que essa daqui eu vou muito embora, velho. Não vai. Eu vou. Nossa, com base. Eu vou muito embora, eu vou embora. Nossa. Não vai, coisa. Quanto de vida eu tô? Acho que 300, alguma coisa. É, eu vou de base, você tem bem mais vida. Calma. Eu tenho mais? Aham. Sério? Agora você foi pro 280. Eu devo estar com 205 por aí. Beleza? Não, 160. Então, eu tô indo muito de combo nessa, mano. Essa daqui você tá jogando monstruosamente monstro, mano. Ai, ai, ai. É que o veneno guardou a habilidade dele pra última, galera. É, ai. Tipo isso. Tá com 240, beleza. 212, veneno, você tá. Vamos. 212? Aham. 100. Ixi. 80, crazy. Ai, eu vou. É, nossa, você tá com 140, mano. Calma. Calma, agora você tá com 80. Agora você tá com 80. Mas eu vou... Ah! GG, veneno. GG, mano. Bom... A de honra, né? É, a de honra, mano. Essa daqui é a nova addon de animes, mano. O que você achou, veneno? Foi a primeira vez que você jogou? Top demais. Foi a primeira e curti muito, hein? Ah, então é isso, mano. Bom, download liberado. Pra quem pediu, tá aí o download.